Sai, Aline, deixa que eu ajudo. Você vai passar por cima de mim, socorro! Sai, Aline! Aline! Aline, não! Olá, galerinha abençoada! Hoje estamos aqui para jogar Roblox, junto com meu pai e minha mãe! Fala, pessoal, tudo bem? Oi, pessoal! Pessoal, nós somos presos aqui e eu acho que os guardas esqueceram a cela aberta. Vamos aproveitar para fugir, hein? Vamos lá! Vamos! Olha, temos que procurar coisas! Eu já vou descer aqui para baixo. Ai. Vai descer para baixo? Eu vou descer para ver se eu encontro algo interessante. Vamos, pessoal. Nós temos que procurar algumas coisas, não é? Vamos antes que os guardas venham. Vamos fugir. Olha só. Aline, nós temos que procurar o quê? Mas eu tô com fome, eu acho que eu vou esperar a comida. Olha, tem coisa pra pegar aqui, tem comida? Eu acho que eu vou esperar a comida, pessoal. Eu peguei alguma coisa de... Ok, vamos lá. Eu tenho uma pistola. Vamos ver o que tem aqui. Uma madeira encontrei. A Aline já tá atirando aí, pessoal. Tá não, chamando Aline. Atenção, Aline. Não chama atenção. Ai, desculpa. Ó, tem uma caixinha aqui. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Eu tentei pegar a caixa, mas não tinha uma nada. Uma pistola, pessoal. Uou. Mas eu não vou usar ainda. Isso aqui não é legal usar ainda. Interessante. Papel higiênico. Mais uma caixinha. Eu ganhei papel higiênico. Aqui a gente tem que ter uma corda. Tem pra fugir. Verdade. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa aqui. Vou pegar uma comidinha pra viagem, pessoal. Aproveita e pega pra mim. Nham. Eu só consigo levar uma comidinha, Aline. Vou levar pra mim. Encontrei uma corda! Rápido! Uma corda? Venho! Eu consigo fugir rápido! Onde você tá? Mas eu onde acho que só tá? Você consegue fugir. Não, nós três conseguimos! Mas onde você tá, Aline? Então eu volta. Tô aqui na área, que tem uma academia. Ah, eu nem sei. Cadê você, Aline? Aline! Achei você! Rápido! Academia! Vem, mãe, vamos fugir! Não, eu tô levando a comida! Achei academia. Vem, achei mãe, vocês. Vamos fugir. Foram. Eu tô ainda levando bem... a comida, pessoal. Vamos ainda lá. Ainda bem que eu encontrei vocês. Coloca a corda aí, Aline. Vamos lá, Aline, antes que chegue a polícia. Ai, não tá indo. Como não? É. Ai, eu tô nervoso, pessoal. Tô nervoso. Coloquei. Vamos. Que legal. E agora, o que a gente faz? Agora a gente foge. Ai, papai. Eu não sei nadar, Aline. Não. Eu também não. A gente vai de barco. Aline, olha daqui. O barquinho da Aline. Ai, Aline. Nossa, filha, você é especialista em fugir da prisão. Eu vou dirigir. Tchau, gente. Calma. Vai, então dirige. Que eu tô tocada. Vai, gente. E aí, pessoal, conseguimos vai fugir. Vai lá pra parte de diversões, que ali é a nossa base secreta. Gente, a polícia não tá atrás da gente? Não. Eu espero que não, pessoal. Meu Deus, eu tô com medo. São os três bandidos trapalhões fugindo. Eu tô de pé no barco. Ui. Agora segue reto. Segue reto, papai. A Aline tá explicando, pai. Cadê a mãe? Socorro! A mãe caiu. Só tá aparecendo meu coque. Pera aí, gente, eu tô bugada. Mas tem água dentro do nosso barco, pessoal. Eu acho que vai afundar. Tem uma menina, rápido, senão ela vai pegar o seu lugar. Meu Deus. A menina tá entrando, socorro. Entrei. Vai. Senta, Aline, vai. Senta, boa, agora sim. Ai, socorro. Nossa. Ih, vamos lá, pessoal. Isso. Vamos pra nossa base super secreta. Ah. Vem. Vamos lá, mãe. E eu ainda tô com a comida. Cadê a comida, pessoal? Eu perdi a minha comida. Eu perdi a comida também. Sigam-me. Vamos lá. Rápido, me siga. Viu, pessoal? Não esqueçam de deixarem o seu like. Isso aí. Se inscreverem aqui no canal se vocês não forem inscritos. E divulga o nosso vídeo pros seus amigos. Aí. Isso. Beleza? Rápido, vem. Vamos. Vamos lá. E coloca Olha sua roupa. Isso. Coloca sua Onde roupa. Que tem roupa? Aqui, entra. Entra aqui. Olha um que top. A sua roupa tá aqui, ó. Aí, pessoal. Ei.
Pronto, pessoal, já estamos com a nossa roupa. E agora o que nós vamos fazer? A gente vai roubar o banco. Mas será? O que, Aline? E se a gente for preso de novo? A gente não vai ser preso. Então vamos lá. Bora lá assaltar um banco então, pessoal. Eu já escolhi minhas armas. Eu também. Vamos lá, vamos seguir a Lili. Você vai em cima do carro. Então tá bom, então vai. Eu não quero, dessa vez eu me acidentei. Então vai. Vamos lá. Isso não tá me cheirando bem, pessoal. Vamos lá, já tô armado aqui, tô vai pronto. Vai lá, Lili, dirige. Vai pro banco. Vamos assaltar esse banco. Você quer pra roubar diamante ou quer roubar dinheiro? Ah, eu nem sei. A gente você que não escolhe, conseguiu... Aline. Vamos lá. A gente não conseguiu nem chegar no banco antes. Vamos roubar dinheiro. É, roubar diamante. Então vai. Vamos roubar os diamantes, então. E eu já tô aqui preparado. Aí, Aline, depois que você roubar esse diamante, você me faz um colar de diamante. Oh, Aline, Marina. Aline, você... Isso se a Aline conseguir chegar no banco, né, pessoal? Isso. Onde que é? Aline, você vamos tá lá, indo, Aline. Vamos lá, Aline. Eu tô com medo de ficar aqui, pessoal. A Aline não sabe dirigir. É mais arriscado sair com a Aline enquanto a Aline dirige do que ficar preso na... Meu Deus! Meu! Capotou o carro, pessoal. Eita! Gente, Aline, você tá doida? Tá bugado isso aí. Aonde nós vamos pra assaltar esse banco, ó, Aline, gente? Tá fazendo... Esses diamantes. Aline, vamos lá, vamos a pé mesmo. Entra! Entra! Aline, você não consegue dirigir, Aline. Deixa o pai dirigir, Aline. Vai. Sai, Aline, deixa que eu dirijo. Você vai passar por cima de mim, socorro! Sai, Aline! Aline! Aline, não! Por isso... Socorro! Volta, Aline, volta! Eu vou atirar em você, Aline. Aline! Toma essa, Aline, toma Aline, essa. Aline, olha, a polícia vai vir atrás de nós, Aline. Por isso que a gente é preso, pessoal. A gente é muito atrapalhado. Aline, deixa o pai dirigir, deixa eu entrar, calma. Agora sim. Vai, tchau, Aline. Não, não. Tchau, Aline. Aline. Ai, meu Deus. Tchau, Aline. Para aí, espera, Aline, papi. Tá bom, vamos lá. Eu sei, é que eu sou a única que sei onde é que tá os diamantes. Vai, diz, manda Aline, ver, onde tá os diamantes. Vai pra frente. Ah, já tô vendo o diamantezinho ali, vou seguir. Segue. Vamos lá, eu acho que agora devagar. vai ser mais seguro. Nossa, me deu um alívio agora nesse momento. Segue reto, quer dizer, vira! Aline, se decida! Vira ou segue reto? Vira, segue reto! Tu tá igual a mãe que não sabe o que é direita e esquerda? Tô chegando. Ali! Ali! Vamos entrar. Vocês estão prontos, pessoal? Estão prontos? Sim, o nosso primeiro assalto aqui nessa cidade. Tá fechado? Sim! Rápido! Eu sei onde é que... Entra. Como faz? Onde você tá, Aline? Entra, rápido! Eu sei como entra. Aonde? Aline. Vamos lá. Vamos seguir a Aline. Olha, se bem que seguir a Aline não é... Olha que tem uma corda. Não é isso aí. Isso aí, já tá aqui. A Aline tá mais perdida que a mãe, gente. Olha, que a mãe é bem perdida, hein? Pois é. Por onde eu vou? Mais uma corda aqui, gente. Vamos lá, pessoal. Ah, muita especialista em roubar banco. Eu acho. Vamos descer. Eu acho que dessa vez vai dar certo, pessoal. Tem até um helicóptero aqui em cima. Eu entrei no túnel, gente. Aí, tem vamos lá. Que seguir. Eu mando errado. Onde é que tá esse dinheiro? Onde é que tá esse dinheiro? Isso. Como a gente pega? Diamantes. Tem gente diamantes. Atirando? Cuida que tem laser no chão, pessoal. Eu morri! A mãe já foi, gente. Eu morri, continuem vocês aí. Como a gente pega vamos o diamante? Lá, ah, mas eu fiquei aqui. Tem que bater no vidro, no vidro. Aí. Peguei mais 3 diamantes. Vamos lá, Aline, vamos pegar tudo. Ai, eu tô morrendo. Cuidado pra não se pegar. Aline, ó, tem mais não gente morre. Aqui dentro. Vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui. Eita, tem alguém me atirando. Aline, cuidado. Aonde? Ai, meu Deus! Aonde? Deixa comigo, Aline. Tô preparado pra essas situações. Eu treinei muito tempo pra isso, Aline! Tomara! Onde que você está? Onde ele tá, Aline? Onde ele tá? Ele já se foi! Gente, fugiu! Rápido! Pega o helicóptero! Vamos, Aline, vamos, pega o helicóptero! Gente, você tem que me salvar! Ai, gente, não é nada!
nosso helicóptero. Não, tem que comprar. Ai, meu Deus. Pega um carro então, Aninho. Aquele helicóptero. Ai, tem gente me atirando. Eu vou matar, deixa comigo. Eu treinei a vida inteira pra isso, Aline. Acho que eu tô vendo vocês. Eu treinei a minha vida inteira pra isso, Aline. Acho que eu tô vendo vocês. Ai, pai. Eu tô lutando aqui, Aline. Eu tô lutando com um super-herói. Espera, eu tô fugindo. Meu Deus, ainda bem que eu não tava junto. Então é isso, pessoal. Fomos presos novamente, mas não vamos desistir. Se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal e não se esqueça, Jesus te ama. Tchau! Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo!